E lá na frente o Boca Aberta, montando uma árvore de Natal gigante. Deputado federal Boca Aberta. Lá na frente, uma sessão de capoeira, apresentação de capoeira. Estamos aqui com meu amigo Boca Aberta, deputado federal, e eu vou perguntar para ele quais são as brigas que ele está tendo lá em Brasília em favor de Londrina e do norte do Paraná. Quero agradecer meu amigo Farina, essa figura querida, Rolândia. Tem uma história bacana na cidade de Rolândia, já fiz alguns manifestos lá. Tudo bem? Como vai? É. Enfim, estamos trabalhando muito para Londrina e região. Estamos levando uma verba grande para o hospital São Rafael de Rolândia, para assim fomentar e ajudar quem tanto precisa, que é o povo abençoado, trabalhador, que não aguenta mais a dessaúde. É, ou seja, saúde nós temos dessaúde, porque você vai numa UPA, vai no hospital, demora 10, 12, 14 horas para ser atendido. E quando é atendido, o médico lá dá um sorinho de pirona e vai embora, tá com a virose. Pelo amor de Deus, então estamos levando um recurso, 3 milhões para Londrina, na área da saúde, 1 milhão para o São Rafael, Rolândia, Santa Casa de Cambé, 1 milhão, levamos agora 400 mil reais para o prefeito Zé do Carmo aplicar na saúde, 1 milhão o hospital aqui também. De Biporã, Cristo Rei, e assim nós vamos liberando o recurso. E você pode estar se perguntando, hoje nós estamos aqui um domingão abençoado, Farina catando pelo pescoço, quebrou a boca, fala com nós aqui. E aproveitando, Farina, essa árvore aqui é uma árvore de Natal que nós vamos inaugurar, feita pela família Boca Aberta, não é da prefeitura, é com recurso próprio do nosso salário. Você me paga e me paga muito bem, R$33.700 por mês você paga. Então nós estamos gastando aqui com material reciclável, resto de cano de semáforo velho, soldão, uma coroa de bicicleta lá em cima. Todo esse pessoal é voluntariado, pago por você, pelos seus impostos, são funcionários do gabinete. Uma árvore bonita que dia 1º, aproveitando rapidamente, nós vamos inaugurar aqui. Então convido você, rolandense, homens e mulheres, trabalhadores e trabalhadoras de Rolândia, em especial porque o tema aqui é Rolândia, lógico, a vir no dia 1º, dia 1º de dezembro, a partir das 5 horas da tarde, o Papai Noel, ó, vai descer de helicóptero aqui na São Euquinde para fazer a festa do povo abençoado de Londrina e região. Pois bem, a briga tá grande lá. Lá é briga de cachorro grande. Aqui tem os bandidinhos, pé de chinelo, mequetrefe, rasteirinha que caçou nós. Lá é bandido graduado, irmão. Com pós-graduação em NBA. É lá em Sunset Boulevard, Beverly Hills, mas não tem medo. Eu não nasci deputado, não nasci vereador, não nasci senador. Eu nasci isso aqui que você tá vendo. O comedor de angu com taioba lascada. E eu vou mostrar a verdade rasgada pro povo. Doa quem doer. Sempre trazendo em pauta as grandes proposituras que nós estamos tendo um embate lá. Por exemplo, saúde é em primeiro lugar. Tudo é importante. O buraco na rua é importante. É importante você tapar o prefeito. É importante capinar. É importante iluminação. Mas o que é prioridade? Prioridade é a saúde. Você não tem duas saúdes, você não tem duas vidas, você tem uma só. O buraco que você cai lá, xinga o prefeito, estoura a roda do teu carro, Farina. Estoura a roda da tua moto, você xinga o vereador. Xinga o prefeito com louvor mesmo. Tem que meter o pau, porque merece. Mas e a saúde? Tem como você consertar uma vez estourada, que nem um buraco? Não tem. Então saúde nós temos uma só. Então temos trabalhado bastante pelo povo da região no quesito saúde. Você me fez uma pergunta, de um deputado aqui da região, lá de Bandeirantes, tal do Diego Garcia, que foi pego no grampo do GAECO, que estava oferecendo dinheiro, ou seja, vantagem indevida, para tirar a habilitação. Não teve condições de tirar a habilitação normalmente, não passou no teste psicológico, psicotécnico. Teve que comprar a habilitação e, ó, caiu no grampo do GAECO. Ele tá respondendo por corrupção ativa e passiva. Pois bem, então eu só tenho que agradecer ao Farina,
pela oportunidade, Farina, obrigado. Nos conhecemos há muito tempo, né? E eu só peço uma coisa a você, que acredite e confia no trabalho do Boca Aberta e do meu filho, Boca Aberta Júnior. Eu só peço as suas orações, porque os urubus, os espíritos de porco e porca, estão sobrevoando e querem comer nossa carne. Mas que ainda com Deus, a verdade e o povo jamais temerá o Vale Sombrio da Morte. Obrigado, Farina! Obrigado, obrigado, Boca Aberta. Deus a todos. Deus abençoe, sucesso. Amém. Lá, sucesso. Valeu. A você e teu filho. Tamo junto, obrigado.